Olá, tudo bem? Hoje é dia 15, dia de Papo de Mulher. E no Papo de Mulher de hoje o tema é 5 batons do momento. Então vamos aos meus 5 batons. O meu primeiro batom é o vermelho sexy, da Ruby Kiss by Kiss New York. A cor dele é essa daqui. Eu gosto desse tom de vermelho porque é um vermelho mais fechado, não é aquele vermelho muito mais pro alaranjado. Então, ó. Gente, eu acho esse vermelho um escândalo, eu acho ele muito bonito. O problema é que sempre suja, né, meu dente, eu tenho que ficar esperto, mas... Esse tom é um dos meus favoritos de vermelho. Excelente para fazer a linha do boca tudo, olho nada. Ou olho tudo e boca tudo também, mas eu acho ele fantástico. Se eu tô meio caidinha, faço uma make mais basiquete no olho, passa ele, acabou. Gente, não precisa de mais nada, só ele alegra a cara. Olha, tô sem meu lenço umedecido aqui, então vamos de demaquilante. Vou passar mais um pouquinho aqui da base. E o pó. Já dá uma neutralizada. Tá meio rosado ainda, mas vamos lá. O segundo é o Cláudia, da Pausa para Feminices, da Bruna Tavares. Gosto muito dessa cor, que ela é, ó, bem neutra, bem básica, é um nude. E aí, olha como que ele fica. Não é linda? Eu acho muito suave essa cor. Adoro o tom desse Cláudia da Bruna. E esse aqui é líquido com efeito mate e dura horrores na boca, igual esse vermelho aqui. Esse vermelho daqui também dura horrores e com o tempo ele não muda a tonalidade dele. Eu já usei outros que ao longo do tempo vai meio que mudando. Não, esses dois não. Ficam perfeitos na boca, não sai. Esse então aqui não sai de jeito nenhum. De novo eu passando batom no dente também. Então, ó, já secou até mais um pouquinho enquanto eu tô conversando. Gostaram dessa cor? Agora então vamos para a terceira. Gente, eu juro que eu vou deixar de preguiça e vou hoje comprar a minha caixinha de lenço umedecido, pelo amor de Deus. Ah, agora eu limpei mais um pouquinho, né? Faltou boa vontade da outra vez. De novo pó, para dar uma selada aqui, né? E vamos para a terceira cor. A terceira é essa aqui, a amostra que eu ganhei no CNB 2017 da Ruby Rose. Essa cor aqui é linda. Só um minuto. Eu ganhei nesse mesmo dia outras cores da Ruby Rose. Vou mostrar aqui. Todas as cores são muito legais e efeito mate também. Aí eu escolhi essa daqui, que eu gosto muito dela. Olha que cor linda. Eu deixei no blog, olha lá, o link tá aqui embaixo na caixinha de informação, as referências que eu tenho desse batom, porque ele não vem com o nome. Como foi a amostra, até a embalagem aqui é diferente, tá? Mas eu deixei lá no blog o que veio escrito aqui na embalagem pra servir de ajuda aí pra caso alguém queira essa cor aqui, tá? Olha, fala que essa cor não é linda, gente. Olha isso. Eu acho essa cor maravilhosa. E eles ainda têm um cheirinho muito gostoso. Eu não sei se todos têm esse cheirinho, mas eu adoro todos eles que eu ganhei da Ruby Rose. Então esse é o terceiro batom. Gostaram dele? Gente, eu acho essa cor tão linda. Ela tem um fundinho meio lilás, né? Meio roxinho. Então agora vamos pra quarta cor. Ah, uma coisa. Eu tô aqui tirando. E como eu tô colocando e tirando direto, sai aquelas pelinhas aqui da boca, tá vendo? Sai umas pelinhas aqui, ó. Uma coisa bem legal pra fazer pra evitar isso. Pega o hidratante labial.
passa na boca, pega a escova de dente e bem de levinho passa a escova de dente massageando o lábio. É top pra poder tirar essas pelinhas aqui que fica aqui, sabe? O quarto batom é o Real Me da MAC, esse nude. Esse nude é perfeito pra olho esfumado. Olha como que ele fica. Gente, sabe aquele dia de balada que você vai com o olho pretão, esfumado, com a pele bem iluminada? Coloca esse batom pra destacar o olho, sabe? O olhão esfumado bonito. Então, ó, o quarto é esse aqui, Real Me da MAC. Deixei lá no blog o nome certinho e o link de cada um, todos, tá? Vai lá ver. Não esquece que tem aqui embaixo, na caixinha de informação. Clica aí embaixo do vídeo em mostrar mais. Clica que vai abrir, tem o link azul. Vai direto lá no blog e vocês encontram todas as informações, beleza? Então, ó, esse é o quarto, o nude, o Real Me da MAC. O quinto e último batom é esse douradinho aqui, também da Ruby Rose, daquela mesma leva que eu ganhei do CNB 2017. Eu adoro o tom cobre dele. Olha que lindo, gente. Eu acho ele chiquérrimo. Olha ele de perto, ó. Não é lindo? Nossa, eu acho muito chique. Gente, bom, então é isso. Esses foram os meus 5 batons do momento. Me fala qual que vocês gostaram, deixem aqui embaixo. Se alguém ainda tiver alguma dúvida, pode perguntar. Não deixa de ir lá no blog para ver as informações todas. Confiram também quais são os 5 batons das outras integrantes do Grupo Papo de Mulher. O link de cada uma delas tá aqui embaixo na caixinha de informação e tá lá no blog também. Inscrevam-se no canal se ainda não forem inscritas. É só clicar aqui embaixo no cantinho da tela para não perder mais nenhum vídeo. Ativa a notificação para ficar sabendo em primeira mão assim que eu postar o vídeo. Sigam também o blog da Ana nas redes sociais pra gente bater papo, trocar experiência. E pra quem já é inscrita, muito obrigado. Adoro saber que vocês estão aí vendo o que eu tô postando aqui, tá? Gente, muito obrigada por assistir o vídeo e beijo e até o próximo. Tchau!